pintura, pintura, pintura. Pega a pintura, pega a pintura. Não faz nada. Pega a pintura. Pega a pintura. Rapaz, a cachorro, o cara, não tem duas, tem o cachorro ficou com o rabo de fora. Olha a boca do cachorro que entrou agora aqui, ó. Olha a boca do cachorro. Ela tá vindo, velho. Cadê o seu lâmpada aí? Deixa eu botar a lanterna lá. Fala, a lanterna? Tá as bonequinhas. Pega a pintura, pega a pintura. Pega a pintura, pega a pintura. Pega a pintura, pega lá a pintura, pega. Pega a pintura. Não, não quero não. Ela vai pra aí agora. Guarda ela, guarda ela, guarda ela. Aí, ó, outra, mãe. Tem duas, deixa a outra pra cá. Olha, olha, olha. Aqui, sai